Aí galera, ó. Fala galera, beleza? Como vocês estão aí? Tem um Nivus querendo andar forte com o Vectra aí, mano, ó. Vamos empurrar o Nivus. O cara acelerou, mano. Vamos ver se vai aguentar o 2.4, mano. Corta ele aqui, ó. Corta na curva, ó. Olha. Uhul. Vamos ver se vai vir. Quis fazer graça, mas agarrou lá atrás do carro. que dá varalta. Mano, acho que eu vou esperar ele, vamos ver. Pessoal, lembrando, quem é novo no canal aí, ó, senta o dedo no like. Tamo junto, se inscreva no canal se você não for inscrito. Pra quem não sabe, mano, esse aqui é um Vectra Elite 2.4, 16 válvulas, mano. Carro totalmente original, acabei de pegar o carro, tá ligado? É um carro que anda bem, mano. Não anda igual o Carry V6, tá ligado? É um carro que anda bem. Vamos ver se o Nivus vai vir, mano. Ixi, o cara ficou travado lá. Tem essa Ford também andando, sei lá que carro que é esse. Vamos ver. Estamos empurrando. O carro da GM também. Ó, o carro até que ele gostou de curva, mano. Galera, eu não sei se vai dar GoPro, tá dando pra saber. Mas ali, ó, é uma curva fechada. Tira um pouquinho o pé, faz só a traseira, acelera. Ó, uhul, só a traseira. É só acelerar que o carro volta, mano. O carro é uma delícia. Mas eu vou tirar um pouquinho o pé. Pra ver se o Nivus vai vir de novo, mano. Olha lá, eu acho que é ele, não sei. Ou não, não sei. Mas é isso aí, galera. Ó, pra quem gosta de Vectra aí, tá ligado? Quero trazer também uns conteúdos com esse carro meu, esse carro novo meu. Lembrando que ele tá no etanol, tá ligado? Ele não tá na gasolina. É um carro que muita gente às vezes tem medo de ter, mano, por causa do câmbio automático dele de 4 marchas, tá ligado? Mas é um carro que simplesmente eu adorei. Pra quem não sabe, esse vai ser o 6º Vectra que eu tenho, mano. Mas porém, esse é o primeiro Elite que eu tenho, tá ligado? O primeiro 2.4. É um carro que eu tô gostando muito, tá ligado? É um carro que eu tô curtindo demais, mano. Um carro muito bom. Câmbio, mano, é muito macio, as trocas de marcha muito lisinha. Entendeu? Não é que esse carro que dá muito tranco na caixa, tá ligado? Primeiro, segundo, não. Entendeu? É um carro muito liso, mano. Em questão de transmissão automática. Mas vamos lá. Cara, os caras ficam pra trás, mano. Os caras veem a gente tá indo assim pra direita. O cara já tira o pé na hora. Mas é isso aí, vamos ver. Pagar o pedágio. Tem que pagar o pedágio, né, pessoal? Essa estrada tá ruim, cara. Mano, o Fernando Dias tá muito ruim, cara. Muito ruim mesmo. Deixa eu botar a blusa aqui, pessoal, porque, mano, eu tô indo lá buscar minha filha e eu tô meio doente hoje, tá ligado? Eu não tô muito bem. Aí por isso que eu tô de blusa de frio, entendeu? Ah, o cara vai passar lá no vi sem parar. Deixa eu ver se vai. Vai. Aí lá, ó. Nivus. É, cara, é um carro extremamente bonito, né, mano? Deixa eu ver se já passou. Aí ele lá, mano. Carraço, velho. Pagar aqui. Opa, tudo bom? É cartão, viu? Estamos para dar a câmera aqui. Ou para clonar. O cartão da gente é foda. Obrigado, viu, moço? Tchauzinho. Deixa eu guardar aqui, pessoal. Vamos acelerar. Ó, o Nivus foi lá pra frente. Mano, olha o que o cara fez ali, cara. Conversão errada é um perigo, mano. Mano, e lembrando, cara, o meu carro é normal de todos os Vectra, tá ligado? E fala um Vectra que não vaza na tampa de válvula. Lógico. Tem conserto, tem como você tirar, consertar, tá ligado? O meu, como costume, é um Vectra. Acabei de pegar o carro, tá ligado? Ele tá com vazamento na tampa de válvula. E ali é um pouquinho do óleo, aí fica esse cheirão de óleo queimado, tá ligado? Aí eu passei ele no pedágio e subiu um cheiro de óleo queimado. Aí futuramente nós já vai tirar esse vazamento aí. Aí, mano, o câmbio do carro é muito macio, mano. Ó, o carro troca de marcha, pessoal. E você nem sente, cara, ele trocando de marcha. E é um carro bom de curva, cara. É um carro que eu achei muito estável na curva. Entendeu? Um carro muito bom. Aí pra você ver, a curva aqui, ó, descendo a 120 boa. O problema da Fernandinha, pessoal, que é muito buraco, tá ligado? É muito buraco na rodovia. Aí você fica correndo assim demais, assim, é meio complicado uma estrada ruim dessa. Você estoura um pneu, arrebenta o pneu, é complicado.
curva. Cara, esse Honda City também ficou muito máquina, né, pessoal? O carro ficou monstro. Um carro que eu acho muito bonito. Ele de traseira assim, dá um Zarca BMW, mano. Não, mas esse não é dos novos, não. Esse é dos mais antiguinhos. Dos novos dá muito Zarca BMW. Vamos andar um pouquinho mais forte. Vamos andar mais de boa, pessoal. Tá andando a 140 aqui, ó. 140 direto. Não tô honrando muito o motor, não. Vamos ver se não consegue achar o cara do Nibus de novo. Mas aqui geralmente, pessoal, a carreta, tipo assim, trava, entendeu? A carreta vai travar ele ali e aí vai tentar pegar ele de novo. Ah, mano, ele passando vez sem parar, ele estilingou. Vamos ver. E a galera aqui, pessoal, galera que pisa no freio mesmo. Vamos ver. Ih, travou. Fazendo coragem, não. Aê, meu filho. Motorista consciente. Tem um Fox aqui. É, pessoal, resumindo. Eu acho que o cara do Nibus foi embora ou entrou por ali. Porque senão eu já deveria ter encontrado com ele. Eu acho que ele entrou alguma entrada aí pra lanchar, não sei, que eu não vi. Tô despercebido. Mas é isso aí, pessoal. Primeiro vídeo aí do canal aí com o Vectra, tá ligado? É, se você gostou do vídeo aí, deixa o like. Tamo junto. Quem gostou e quer que eu traga mais conteúdo com esse Vectra aqui, mano, procurando os carrinhos pra comparar com ele, deixa aí, mano, aqui nos comentários aí que nós vamos tentar caçar mais desse tipo de conteúdo, beleza? Galera, é isso aí. Valeu, é nóis, valeu e fui!